verdade, só queria falar algumas palavrinhas sobre o concerto de hoje, e aí o João deixa o convite para vocês para o concerto, para o próximo concerto. O concerto de hoje vai ser muito interessante, é uma formação diferente, dois violoncelos, e, além disso, no repertório vai apresentar basicamente um panorama da produção musical atual no Brasil, com várias características diferentes, vocês vão perceber, de cada compositor. E um grande prazer receber aqui o Du Santoro, que vem fazendo um trabalho magnífico aí com os compositores brasileiros, estreando suas obras e fazendo a divulgação desse repertório, oficialmente desde 1990, como um duo, mas conversando com eles antes do concerto, eles mesmos disseram, né, que tocam juntos desde a barriga da mãe, porque são irmãos gêmeos. Então, é muito, muito interessante de ver esse repertório e trazer também um pouco desse panorama do que está acontecendo no Brasil hoje como produção. Nosso primeiro compositor da noite, ele falou que era um panorama da música brasileira. O nosso primeiro compositor é Schubert. Ninguém é perfeito, mas não é o famoso Schubert, Franz Schubert, e sim o mineiro Alexandre Schubert, um jovem compositor de destaque no Rio de Janeiro. Ele tem 48 anos, ele é professor da Escola de Música da UFRJ, já teve sua música tocada pela Petrobras Sinfônica, pela OSB e por outras orquestras do Rio, e escreveu esse duo. Ah, o Paulo falou que veio aqui com um grupo de compositores chamado Prelúdio 21. Pois bem, o Alexandre Schubert é um desses compositores do grupo Prelúdio 21. Ele fez esse duo para o Du Santoro, não é uma obra assim muito brasileira, com aquela característica nacionalista brasileira. Não, é uma obra séria, como ele é e toda a obra dele é. Então, duo de Alexandre Schubert em três movimentos que vocês têm aí no programa. Thank you.
nosso próximo compositor, Ricardo Takuchian, membro da Academia Brasileira de Música, um dos grandes nomes da composição brasileira. Ano que vem fará 80 anos e, felizmente, com uma saúde de ouro. Ele vai a quase todos os concertos lá no Rio de Janeiro, é um frequentador assíduo de concertos e um grande compositor. Nós pedimos para ele escrever uma música para o duo, para o nosso CD, Paisagens Cariocas, e ele rapidamente escreveu, em um mês, escreveu essa música chamada Mosaicos 2. Aí eu entendi o porquê do 2 e porquê da rapidez. Porque ele aproveitou a Mosaicos 1, que um duo de violinos pediu para ele, e esse duo nunca tocou essa música. Então, não sei porquê, é uma obra muito legal, vocês vão ver, falarei sobre ela. E ele passou rapidamente para dois violoncelos e funciona muito bem. O nome Mosaicos, então, a gente imagina assim, pedaços, né, vão se juntando para formar um mosaico. É isso que é a música, ela é bem clara aqui. Tem uma primeira parte um pouco mais lenta, não é extremamente lenta, mas é como se fosse uma introdução. Uma segunda parte rapidíssima, uma terceira parte lenta, e no final ele junta as duas partes ao mesmo tempo, então ele sobrepõe, superpõe esses dois temas, o lento e o rápido. Ricardo Takuchian, Mosaicos 2. Thank you.
Obrigado. Ah, bom, a próxima obra, bem diferente dessa, do Takushian, que é muito dramática, né? Muito, muito tensa, né? Muitos momentos tensa. É, tensa realmente, tem muita tensão, até na parte lenta ela é muito tensa. A próxima obra já não é tanto, pelo contrário, é uma cantiga chamada, tem um título curioso, Pedro e Marcela, que são, o Pedro é o filho do Ricardo, de 5 anos, e a Marcela, minha filha, de 4 anos. Então, essa obra foi criada quando eles eram... O Pedro tinha quase 1 ano e a Marcela, recém-nascida, né? Então, nada melhor do que aquelas duas crianças tão angelicais, agora, alguns anos depois, teria que mudar, né? Fazer um segundo movimento dessa música, né? Um alegro aditato agora. Esse é um adágio hoje. Bom, de Dimitri Servo, esse compositor lá do Rio Grande do Sul, de Santa Maria, é professor lá na Universidade de Porto Alegre, e uma carreira também muito boa, bem construída em todo o Brasil. Dimitri Servo, cantiga Pedro e Marcela.
canção belíssima. Vocês imaginam essa música como sendo a trilha sonora de um filme sobre um político brasileiro? Não, né? Mas é sério. Nós recebemos um e-mail anteontem perguntando se os dois produtores, os diretores, autores, sei lá, poderiam usar o nosso, esse áudio no filme dele sobre um político brasileiro. Não, né? A resposta, não. Né? Evidentemente, não. Resposta. Ah, o nosso próximo compositor é também um... Vamos colocar assim como top 10 da música brasileira, Ronaldo Miranda. 70 anos que ele completou esse ano, 70 anos. E ele realmente, a música dele é tocada pela OSP, OSESP, Teatro Municipal, Exterior, ele é um dos grandes. E nós pedimos para ele escrever uma música para o Duo Santoro, para o nosso CD, e ele rapidamente fez também, parece que estava esperando o convite, né? Rapidamente entregou a obra para a gente, Diálogos, primeiro movimento, preâmbulo, uma introdução, e o segundo movimento é o desafio. É, nós dizemos que é uma música cheia de segundas intenções, porque há muitas segundas, é um intervalo na música de segundas maiores, é um tom ou um semitom, então nós brincamos com ele. Uma música cheia de segundas intenções. Então, de Ronaldo Miranda, Diálogos em dois movimentos. Thank you.
A próxima obra, eu imagino que seja a única do programa na qual nós diretamente assim, não encomendamos ao compositor. Sim, já havia aquele namoro, Edino, o compositor Edino Krieger. Quando é que você vai escrever para o Duo? E aí ficou aquilo. Mas, na verdade, foi uma encomenda da Bienal Contemporânea de Música Brasileira, que há, evidentemente, a cada 2 anos, lá no Rio de Janeiro. E alguns compositores são selecionados, são pagas encomendas, né? Há um concurso de jovens compositores e esses mais tradicionais são encomendados. Evidente, Edino, Ronaldo, Hernani, não precisa participar de nenhum concurso. Enfim, e aí, resumindo a história, o Edino nos entregou e falou: ó, eu escrevi, fui receber a encomenda da Bienal e escrevi um duo para vocês. Nós ficamos, obviamente, muito alegres, né? Muito felizes. Então, é uma obra chamada Cadências, e ele, o nome já diz tudo, aquela, é uma parte onde normalmente a cadência está incluída dentro de um concerto, onde o intérprete, o solista, fica mais à vontade, sem a orquestra. Então, é isso. É uma cadência, uma música que não é muito longa. Edino Krieger, Cadências. Olha aí a diferença. Uma boa diferença. Não preciso disso. Por enquanto. Thank you.
Há de se registrar os 90 anos de Edino Krieger, completados em 17 de março de 2018. Uma maravilha, está vivíssimo, muito bem. Estava em Belém há 3 semanas atrás, há 2 semanas atrás em Santa Catarina, e hoje talvez no Rio, amanhã talvez aqui. Um homem é um espetáculo de compositor. Seguimos com o João Guilherme Ripper. Tá. Essa obra agora do Ripper, assim como a primeira do Schubert, está no nosso primeiro CD Bem Brasileiro. As outras estão no CD Paisagens Cariocas. A do Edino não pôde entrar no último CD porque foi uma encomenda da Bienal. Então, é regra da Bienal que não pode ser gravada, nem estreada, nem tocada antes da Bienal. Então, por isso, ela não está em nenhum dos CDs, mas estará no terceiro, com certeza, não é, Danilo? Será a primeira obra do CD lá. Ripper, jovem compositor, ano que vem fará 60 anos, e escreveu, bom, já escreve aí para a USB, OSESP, e piano, solo, quarteto de cordas, ópera. Ele agora tá um especialista em óperas também. Enfim, é um dos grandes mesmo. E escreveu para o duo a Cantiga e Desafio. Mais um desafio, né? Tinha mais a Cantiga do Dimitri Servo e o Desafio do Ronaldo Miranda, é verdade. Aqui a Cantiga dele retrata aqui dois nordestinos lá no sertão, ali, fumando um cigarrinho de palha, bem calmos, assim, conversando, jogando conversa fora. Essa é a ideia da cantiga. E o desafio são dois irmãos brigando o tempo todo. Nada a ver com a gente aqui. Nada a ver. Dois irmãos que brigam, um fala o tema, o outro repete em seguida, e aí o primeiro fala de novo, aí eles falam ao mesmo tempo, e no meio da música entra um canto gregoriano, quando a gente pensa que, enfim, eles chegaram à paz, a um acordo. Depois desse canto gregoriano, começa de novo a briga, a discussão, e, como toda briga de irmãos, acaba bem. Esse é o roteiro do desafio. Então, de João Guilherme Ripper, Cantiga e Desafio. Thank you.
Thank you.
Encerrando a nossa noite, quente aqui no palco, e aí deve estar até frio, né, na plateia. Mas é assim mesmo, muito desafio aqui, né, para a gente tocar. Mas é sempre muito orgulho tocar esse repertório só de músicas brasileiras, que, como foi apresentado, né, demonstra um pouco do nosso cenário, né, do que acontece da música escrita para violoncelo. Nós temos tantas outras músicas escritas, encomendadas, e algumas não encomendadas, que enriquecem muito o repertório da música brasileira e, principalmente, a literatura para dois violoncelos. Terminando o nosso programa, o compositor Oswaldo de Carvalho, creio que não seja tão conhecido da grande massa. Ele, realmente, a sua carreira não é muito grande, mas ele é um violinista da Orquestra Sinfônica do Teatro Municipal do Rio de Janeiro, colega nosso, amigo, e entregou essa música. A gente sabia da qualidade dele como arranjador também. E aí ele escreveu essa música chamada Paisagens Cariocas, né, que, inclusive, nós aproveitamos para dar o nome do nosso CD. É uma que está à venda, quem quiser adquirir, tem o Bem Brasileiro, o primeiro CD, e o segundo, Paisagens Cariocas. São três movimentos. O primeiro movimento, Estação Candelária. Ele quer fazer aqui não um movimento religioso, litúrgico, muito pelo contrário. Ele retrata aqui o que acontece em volta da Candelária, aquela confusão ali do centro, né, do Rio de Janeiro, tipo 17 horas, 18 horas, muito carro, muita buzina. Então é isso, é uma música que tem muito movimento. O segundo movimento, Estação Arcos da Lapa, já representa ali no Rio o que foi, né, aquela uma época que tinha muita boemia, uma época que era tranquilo ali nos Arcos da Lapa. Então, uma música bem mais calma, lembra um pouco de Ernesto Nazaré. E terminando com a Estação Feira de São Cristóvão, que é uma feira ali localizada no bairro de São Cristóvão, né, e que é uma homenagem aos nordestinos. Inclusive, o nome é Feira de Centro de Tradições Nordestinas. Luiz Gonzaga. Então, Oswaldo Carvalho, Paisagens Cariocas em seus três movimentos, agradecendo todos a presença nesse sábado, uma temperatura agradável, chovendo, está chovendo, né? Estava chovendo, tá? Muito obrigado, continue prestigiando essa série de concertos aqui. Como o João já falou, teremos aí Fábio Zanon, realmente um dos grandes da música brasileira. Continue prestigiando para que perdure por muitos e muitos anos. Thank you.
Thank you.
também, né? Thaís, Nicolau. Ah, sabia que ia ter o Bisel, né? Sabia, beleza. Para não gastar tudo ali. Obrigado, pessoal da Casa da Luz, do som, do ar-condicionado, milagroso. Obrigado. Não queria funcionar. No nosso ensaio, acho que eles queriam nomes cientíssimos no Rio de Janeiro, né? Então, lá não funcionava em hipótese alguma. Hein? O final do ensaio começou a funcionar. Obrigado a todo mundo, a produção, tudo perfeito, impecável. Realmente muito bom estar aqui com vocês. Parabéns pela série. Que ela continuando. Agora sobre a música, o microfone. Não. E. Ah, tá, fala depois eu vou. Fazer uma propaganda, né? Além dos CDs que estão aí. Quem quiser acompanhar um pouquinho mais da nossa carreira, é muito simples. Tem o Facebook, praticamente todas as redes sociais. Facebook é só procurar Dulce Santoro, Twitter também. Temos um canal no YouTube, procurem Dulce Santoro lá. Realmente tem vários vídeos de concertos. E Instagram também. E o site também, o site do santoro.com.br. Tá bom? Obrigado. Anunciando, Sandrino Santoro, um maior nome do contrabaixo do Brasil, apesar dele ser italiano, ele veio para cá, aprendeu tudo aqui, fez uma geração enorme de contrabaixistas no Rio de Janeiro e estão espalhados pelo mundo afora. E um dos alunos dele é da música popular, toca com vários cantores da música popular brasileira, é o Adriano Gifone. E o Adriano Gifone fez Sandrino no Choro, uma música dedicada ao nosso pai, Sandrino Santoro, e para contrabaixo, ele fez para contrabaixo e piano, e depois fez essa versão para dois violoncelos. Adriano Gifone, Sandrino no Choro. Thank you.